say it like that. If I hate you, then I'm someone new. Baby, but you know I never will. No. So I choke you down just like a pill. Meus amores, tô fazendo aqui uma faxina noturna, meus amores. Pense numa faxina, porque assim, a casa tava muito suja, muito bagunçada. E assim, gente, eu gosto de arrumar a casa à noite, porque assim, dormir com ela limpinha, acordar, ver minha casinha toda limpinha é bom demais, né? Então eu prefiro mais arrumar à noite, embora que cansa bastante, do que pela manhã. Porque pela manhã eu tenho que fazer comida, às vezes vou lavar roupa, tenho outras coisas pra fazer, vou limpar muro, varrer lá fora e assim, toma muito tempo mesmo, sabe? E, meus amores, é à noite. Chega, o cabelo aqui caindo. À noite é muito melhor mesmo. Gente, eu comprei um produtinho maravilhoso. Não vou fazer propaganda dele, vou até tirar o nome. Porque eles não me pagam, né, gente? Se eles me patrocinassem, era bom. Olha só, gente. Se eu mostrar assim, vocês vão saber. As meninas que usam ele gostam bastante. Pense num produtinho cheirosinho, deixa um cheiro maravilhoso. Gente, só aqui, ó, sem abrir, tem um cheiro de um perfume maravilhoso. E eu tinha comprado uma vez do azul, só que eu achei muito cheiroso. Só que hoje eu comprei desse rosazinha e vi que ele é melhor do que o azul. Não vou mostrar a marca não, mas as meninas vão saber que produto é esse. E então, meus amores, eu já tô aqui no quarto de Luísa. Vou começar a limpar aqui, ó, a cômoda dela. Já drobei aqui, ó, bastante roupinha que eu tinha lavado. Vou organizar isso aqui. A área, meu amor, a área eu já limpei, deixei tudo limpinho lá, porque eu comecei a lavar primeiro e não filmou, não gravou, quer dizer, tem hora que meu celular não tá querendo gravar. Lorena tá ali, mais Luísa, olha só, tô fazendo dever. Ó. Meninas, dá oi. Luísa, Lulu, Lulu, dê oi às meninas. Olha aqui. Dê oi às meninas. Gente, Lorena tá ensinando ali ela a fazer as tarefinhas de casa, porque tá vindo bastante tarefa e assim, tem hora que eu não tenho tempo. Não tenho tempo. Ela sabe, já tá dizendo que sabe. Eu não tô tendo tempo. Então bora começar, vamos deixar de conversa, de enrolação, né? E vamos começar, senão não terminou hoje, porque ainda eu vou fazer janta. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Oh, and if it's not enough, I wanna
see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights.
Meninas, Lorena tá... Finalizou, né? A louça, tá lavando ali a pia. Ainda bem que lavou a louça todinha, ó. Enquanto eu tô na casa, já terminei lá dentro tudo. Só falta aqui na cozinha. Ela tá lavando o azulejo, porque tem que lavar, que esse azulejo é branco, gente, suja bastante mesmo. Aí aqui, ó, um monte de louça, ó, que ela lavou. Porque ficou louça do almoço. E a gente não tinha lavado, né? Então, ajuntou bastante. Aí, tá faltando só fazer limpeza aqui na cozinha. Eu já tô aqui na cozinha. Tô só esperando a Lorena sair daqui pra mim poder começar a limpar aqui. E a louça vai ficar escorrendo aí, porque... É, a gente deixa escorrer pra depois guardar. Aqui a Alexandra tá aqui, gente. Tá ajeitando aqui uma cadeira de um salão. Ele já... Como é que forrou, né, Alexandra? Já forrou a cadeira. E agora esse aqui é o quê? É o encosto. O encosto, né? É porque o menino já levou. Mas aí ele tá fazendo aí. E ele só faz esse serviço de noite porque é a hora que ele tem tempo. E Luísa tem que ficar do lado. Não joga água aí não, viu, mãe? Tá bom. Luísa tem que ficar de lado, do lado, mexendo, traquinando. Essa tesoura tá cortando? Não. Venha procurar outra, que é porque eu não sei onde tá não. Acha lá no guarda-roupa. Agora, meus amores, olha, Lorena finalizou aí. E vamos aqui vir pra cozinha, porque ainda eu vou fazer o almoço. O almoço não, a janta. Meninas, eu virei a câmera porque fica melhor, tava muito escuro. E também meu celular tá só, eu tive que apagar um monte de coisa aqui. Então, tá aqui, ó, o quarto de Lorena. Gente, tá do mesmo jeito, as coisinhas dela, né? Então, aqui, ó, tá assim, ó, tudo organizado. Só não tá as sandálias porque eu coloquei tudo uma por cima da outra. Então, Lorena tá ali descansando um pedaço. Aí aqui, vamos aqui. Que arrumação é essa, moça? Gente, olha só, nem olha pra mim. Tá com raiva de quem? Fala pra mamãe. De mamãe? De quem? Neném? Não. Que foi que neném fez? Mamãe. É de quem? Papai? Uhum. E papai, besta. Mamãe vai já botar um desenho. Gente, olha, tá aqui, ó. É assim, olha. É, eu termino de organizar, mas aí Luísa vem, tem que vir pra cama. Por isso que às vezes eu arrumo essa cama duas, três vezes no dia, porque ela tem que vir pra cama. Aqui já tá organizado. Ai, meu Deus, eu tinha apagado aqui o quarto, gente, a luz do quarto. Olha aqui, ela bagunçou aqui, ó. Gente, deixa eu acender aqui a luz, porque só a luz de flash não dá certo, ó. Deixa eu focar bem. Pronto. Ela já bagunçou aqui, porque ela tem que bagunçar as coisas. Lulu, você tirou o rabicózinho. Meus amores, eu comprei esse rabicózinho pra ela, porque o rabicózinho dela tava tudo já perdido. Eu tenho colocado até, ó, dois aqui. Cadê, mãe? Tá linda, mamãe. E aqui vamos lá pra área. Meus amores, esse chão a gente pensa que... A gente termina de arrumar, mas fica um chão tão feio. Porque é um chão antigo, um piso antigo, né? Então, ó, aqui tá a área, as cadeiras ainda tá ali fora. Tá minhas plantinhas aqui, ó. As cadeiras tá ali, ainda vou pegar. E é isso, gente, finalizei, graças a Deus, finalizei tudo.
Agora eu vou fazer minha janta. Meus amores, espero que vocês tenham gostado. Gente, se vocês gostaram, deixe seu joinha, comente, compartilhe com os amigos, que a Rosa vai estar sempre gostando, né? E é isso, tô cansadinha? Tô. Mas ainda vou fazer janta, porque a gente tem que jantar e eu tô com bastante fome. E a Alexandra tá trabalhando ali também, tem que jantar, né? Todo mundo, Lorena, Luísa. E é isso, meus amores, até a próxima. Fique com Deus e até mais.